Olá, tudo bem? Aqui é o Cris Almeida e hoje, terça-feira, nós vamos fazer um trabalho para eliminar, limpar toda a negatividade que pode estar dentro de sua mente, de seus pensamentos. Ainda hoje eu falava para os alunos da Unidharma sobre o estresse. Estresse é medo, apreensão, muita coisa acontecendo na sua vida e você acaba se perguntando como eu vou dar um jeito nisso tudo, como é que eu vou conseguir resolver isso. Então, prepare-se que hoje é um vídeo hipnose para tirar essa negatividade que você pode estar carregando, de qualquer ordem: medo, apreensão, angústia, raiva. Talvez você esteja passando por situações assim, temores, ansiedade, depressão, falta de sentido. Então você vai se concentrar junto comigo. Faça de conta que essa negatividade está alojada em algum ponto, bem no centro de sua face, talvez na sua fronte. Se você autorizar, nós vamos agora limpar essa negatividade com o uso de nossa força mental e promover novos padrões de pensamentos na sua vida. Vamos tirar toda a negatividade pode estar sendo armazenada na sua fronte. Todo sentimento ruim. Vamos eliminar isso da sua mente. Rancor, raiva, mágoa. Sentimentos negativos, tristeza, mal-estar, sentimento de que não está valendo a pena. Procure ir relaxando e permitindo que essa negatividade saia de você. Isso. É só você relaxar e permitir que essa negatividade saia. Você já começa a perceber resultados. Muito bom. Vamos deixar a sua mente renovada. Renovada. Limpeza. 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 Isso. Todo ponto de tensão vai sendo agora tirado. Isso. Todo sentimento de angústia. Para que ficar com isso? Vamos tirar. Para que ficar com isso? Você merece mais. Você merece estar bem. Você merece ficar muito bem com você. Você é um ser maravilhoso. Você é uma pessoa extraordinária. Tem que viver bem. Isso. Solte-se. Isso.
só, soltar o corpo, deixar que toda essa negatividade, pensamentos contra você mesmo, limpos, limpando tudo. Mente limpa, mente clara, como um copo de água cristalina. Mente limpa e renovada. Isso. Muito bom. Muito bom. Você merece o melhor da vida. Vamos nutrir a sua mente. Você merece o melhor da vida. Você merece o melhor. Você é uma pessoa boa. Você agora vai cultivar bons pensamentos, boas ideias. Você agora está disposto a confiar no seu potencial. Está disposto a confiar nas suas capacidades, nas suas habilidades, no seu talento. Você gosta de você mesmo, confia nas próprias ideias. Você está confortável por ser quem você é. Isso. Estamos nutrindo sua mente agora. Isso. Você está muito bem agora. Você está se sentindo calmo, relaxado. Está fazendo as pazes com você mesmo. Muito bom. Muito bom. Quanto mais você fica do seu lado, mais a vida te acolhe. Quanto mais você se ama, quanto mais você se aceita, mais a existência, o universo, provê para você com tudo quanto você precisa. Não há mais nada a temer, apenas confiar. O mundo é um lugar seguro, tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo. Tudo vai dar certo. Confie, confie, confie. Tudo vai ficar bem na sua vida agora. Está percebendo? A partir de agora, tudo vai ficar bem na sua vida. Confie.